Tudo bem, gente? Boa tarde. Meu nome é Cauê Moreno, muito prazer. Eu sou professor de fotografia de celular, fotografias de beleza para celular aqui na Escola Madre. Vou estar falando um pouquinho de fotografia com vocês, colocar vocês a par desse universo, falar um pouco de iluminação. Espero que vocês aí consigam entender um pouco mais e melhorar a imagem de vocês. Você procura pela iluminação. A iluminação, ela gera a qualidade do seu pixel. Então, nada mais justo você ter uma janela com uma luz entrando, que você aproveite dela. É claro que se você conseguir, se for uma... Tudo vai depender do tipo de luz que está vindo da janela, né? Se a gente tem uma janela ensolarada, que está batendo um sol, vai facilitar. Às vezes, uma luz que está um dia mais nublado, não vai mudar tanto, a não ser que seu ambiente seja escuro, óbvio. Mas eu acho que cada caso é um caso. Saber explorar e saber ter essa leitura do que é melhor é super importante. Então, acho que por isso que o curso que a gente dá aqui na Madre é para ajudar o aluno a entender essa complexidade de cada iluminação e como usar ela na maneira adequada para melhorar as fotos do smartphone. Porque o profissional hoje em dia, ele tá entrando na cabeça dele todo dia que ele precisa melhorar a luz dele. Agora, o amador não, né? O amador acha que o principal é um celular que tenha 1 milhão de megapixels. E o que eu quero que eles entendam é que a luz faz parte disso tudo. Se você tem luz, você tem mais qualidade. Acho que a luz que hoje está mais em destaque, muita gente está usando, são os painéis de LED. Ficar de olho nos preços, tem a internet, tem os lugares aqui em São Paulo que vendem, os xing-lings da vida, os lugares nos centros especializados em iluminação. Eu acho que os painéis de LED estão saindo bastante. Ao mesmo tempo que você trabalhar com refletor de luz quente, te dá também uma qualidade excepcional. Então, a dica é ir para o LED, porque o LED é mais fácil de manusear no começo. Sobre o aparelho de celular mais perfeito para você, acho que você tem que entender primeiro qual você gosta mais, saber se ele tem uma qualidade de foto que você vai utilizar isso daí. E acho que tem alguns celulares que são direcionados para foto, tem outros que são direcionados para vídeo, outros são direcionados para outras atividades. Então, acho que comprar um celular que seja para foto é primordial para quem quer trabalhar com isso, para quem pretende investir um tempo com isso. Existem alguns hoje em dia, falando de dois exemplos um pouco top de mercado, que é o Moto Z e o iPhone 7, estão vindo com umas qualidades superiores em relação aos outros. Então é isso, é focar no que é especializado. Hoje tudo é muito setorizado, então na fotografia, no celular é a mesma coisa.